Revolta total. Imprensa do Pará se revolta com o Paysandu após ser goleado de 3 a 0 no Mangueirão. Já avisei que vai dar merda isso. Cara, só não tá 1 a 0 pro Santos porque faltou qualidade pro jogador do Santos. E o Paysandu é aquilo que você falou. Olha o Santos de novo, cruzamento, bola na área, Guilherme de cabeça. É gol! Para o time do Peixe, 52 e 35, vai acabar o jogo. De grande área do Guilherme, ele cobrou, guardou. Gol! O critério usado pela arbitragem foi um critério mais pesado para o lado do Paysandu e menos pesado para o lado do Santos. Porque trações do começo me pareciam um pouco esquisitas, sei lá. A saída do Jean Dias e logo depois, a saída do Boia e depois a saída do Jean Dias. E, lógico, não querendo correlacionar as duas coisas. Vai perder, vai ganhar, vai perder. É, galera, a gente vai ver isso, a revolta da imprensa. Estão falando aí que tava tudo esquisito o time do Paysandu. É, inclusive, parece que estão falando que tem a ver com a saída lá do diretor. Vocês viram a revolta dele falando também que a arbitragem não puxou muito pro lado do Paysandu, né? O Santos uma coisa, o Paysandu outra, a gente vai ver tudo isso, mas antes do vídeo já deixa o like, inscreva-se no canal, curte. Mano, clicou no vídeo, já curte logo, pra chegar em todo o Brasil e ver a potência do nosso futebol. Outra coisa, ative o sino de notificações, assim quando eu postar vídeo, ele avisa você. Vou deixar o Pix, quem quiser doar aqui de R$2, a gente agradece. Então você já sabe, dá o play, produção. Não! O Santos já mostrou suas credenciais ali. Esse Pituca, que é velho conhecido dessa camisa do Santos, ele é o maestro desse time. Olha aí, toque refinado. Ele viu ainda agora a passagem, meteu um jogador de cara. Só não está 1 a 0 para o Santos porque faltou qualidade para o jogador do Santos. E o Paysandu é aquilo que você falou. Olha o Santos de novo, cruzamento, bola na área, Guilherme de cabeça. É gol! Entrou na área, ajeitou, bateu e o gol! Gol do Santos! É guerreirão! Ei. Quem fez o gol, hein, meu filho? Pedrinho! Agora quem dá bola é o Santos! Foi fechando da direita pro meio. E bateu cruzado, tirando do goleiro Diogo Silva. Sai o segundo gol do Santos aos 46. 46 minutos. Pro time do Peixe, 52 e 35. Vai acabar o jogo. Gol de grande área do Guilherme. Ele cobrou, guardou. Santos Futebol Clube, Guilherme cobrando falta, aos 53, meteu para o fundo do barbante, quando Guilherme marcou, o cronômetro assinalou, 53 jogados no segundo tempo, agora no placar do Avistão e da província do Pará, note comigo galera. Em zero, Santos Futebol Clube tem 3, vai lá. O mais engraçado é que quando o narrador falou que o Santos não fazia o gol porque faltava qualidade, ele pega e faz o primeiro gol na mesma hora, calando a boca do narrador, vê se pode. E agora a gente vai ver a revolta da imprensa, uma imprensa falando que o árbitro teve 2 pesos, 2 medidas, praticamente 1 peso pro Santos e pro Paysandu mais a risca. E falando, outra imprensa falando que tava estranho, que o Paysandu tava muito estranho, que não estava normal, alguma coisa estava acontecendo nos bastidores. É, será que tem a ver com a saída do diretor?
gente vai ver aqui. Mais uma vez, deixa o like aí e vamos continuar os vídeos aí, que tá sensacional. E como a equipe ia se comportar diante das coisas que aconteceram no extracampo do Paysandu. E é impossível a gente não falar, tá? É impossível a gente sequer tocar no assunto. E hoje eu não, apesar do resultado ruim, apesar do Paysandu não ter demonstrado mais do que o esperado, eu não senti o Paysandu nem um pouco apático em relação ao que estava acontecendo. Não se desentendia como aconteceu no jogo passado, em certo momento, em relação ao João Vieira, ao Jean Dias. Só que as duas alterações no começo me pareciam um pouco esquisitas, sei lá, a saída do Jean Dias e logo depois, a saída do Boia e depois a saída do Jean Dias, e lógico, não querendo correlacionar as duas coisas, mas parecia que quando o Paysandu estava querendo pegar confiança no jogo, primeiro acontece isso no primeiro tempo, e a expulsão depois do segundo tempo meio que quebraram essa tentativa de ganhar confiança do time do Paysandu. É um movimento natural, aí já é esticar o braço. Ele mete o braço e depois mete o cotovelo. Era uma jogada totalmente. Era só perdida. Usar o corpo, né? Corpo. O Netinho foi infantil, mereceu a expulsão. Pronto, tá aí. Eu acho que não há polêmica com relação a isso. O que há, meu caro João Maurício, você foi muito feliz ao colocar. O critério usado pela arbitragem foi um critério mais pesado para o lado do Paysandu e menos pesado para o lado do Santos. Porque tudo bem, esse lance é de expulsão. Mas aquele lance que o cara pegou o Wesley, que pegaram aqui o jogador Jean, aquele do Jean, o cara quase quebra a perna do Jean. Frank, não vamos muito longe. Com 2 minutos e 40, o Paulinho Boia recebeu uma entrada do lateral direito. O Ferreira, o número 2, perto do bico da grande área, que tirou o jogador do jogo. O árbitro não marcou falta e nem advertiu com o amarelo o jogador. E talvez fosse um lance que, se fosse para o VAR, o jogador seria expulso. Exatamente. Aí eu te pergunto, do que adianta o VAR? Do que adianta o VAR se um lance desse não é chamado para análise? Tudo foi estratégia, evidentemente, do técnico do Santos, uma estratégia muito bem feita, um jogo muito bem pensado, uma inteligência. E diga-se de passagem, a humildade de respeitar definitivamente a equipe do Paysandu. O Santos é o primeiro colocado, era já na ocasião quando começou o jogo, e acabou tendo a humildade de respeitar o 14º colocado. Então isso aí demonstra a seriedade que o técnico da equipe santista colocou a sua equipe. E deu uma administração boa, fez 1-0, depois conseguiu o segundo gol já numa situação diferente do Paysandu, que estava tentando de qualquer maneira, e o Santos aproveitou o contra-ataque, e depois o terceiro, uma cobrança de falta excepcional do Guilherme, do artilheiro da partida. Enfim, o Paysandu, na verdade, não diríamos que foi surpreendido de forma nenhuma, apenas foi infeliz com principalmente as contusões dos dois jogadores no início da partida. O bola morta do jogo. Olha, hoje os jogadores do Paysandu, se a gente for analisar bem, tiveram assim, eu concordo com o que falou aquele jogador. Não é questão de terra arrasada. Eu acho que o Paysandu não se ouve bem, cara. Não se encontrou no seu coelho. Se o time não cumpriu o coelho determinou. Mas o Paysandu foi muito abaixo do que a gente está acostumado a ver aqui no Mangueirão. E deixou ser envolvido pelo Santos de uma forma muito fácil. E alguém pode dizer, pô, Paulo, mas não foi o Santos que tornou? Não, peraí. O Santos, quando o Paysandu melhorou, com menos um, o Paysandu melhorou. Ajeitou lá, começou a jogar bola pelos lados e pelos flancos. Então, algo aconteceu hoje no Mangueirão aqui, que tem que ser estudado, porque como o Matheus falou, com muita propriedade naquela análise, você olhava para o meio campo do Paysandu e parecia que o Paysandu só tinha o João Vieira. Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Deixa o like, inscreva-se no canal, curte. É muito importante você curtir nossos vídeos, ativar o sino de notificações e ajudar a gente na campanha. Outra coisa, a gente tem vídeo praticamente diário, por isso que é importante você deixar o like. Então, até o próximo vídeo e fui. Valeu!
reprovada.